Bom, morar em Vigo foi ótimo, foi a minha introdução na Espanha. Eu sempre me senti muito querido em La Coruña. O povo espanhol é bem parecido com o povo brasileiro, assim. Carismático. E a cidade maravilhosa, cara. Gosta de festa, gosta de se divertir bastante. Se come bem, uma cidade boa de se viver. Olha, o povo galego, ele é muito parecido ao brasileiro, né? O povo bastante festeiro, gosta de festa. Fala realmente num tom alto, nas ruas, enfim. Me sentia muito, muito querido. Você era querido também pela torcida. Muito identificado com a cidade, com a cultura. Um povo muito bacana, muito gostoso. Conheci muitas pessoas de lá, realmente, da região. E identifiquei muito com eles também. Se você for em La Coruña, você tem que conhecer a Torre de Hércules, que é o ponto mais turístico que tem na cidade. Depois tem a Praça de Maria Pita, que é onde está a prefeitura de La Coruña também, que é um lugar muito bonito, muito agradável, histórico também. Não fazia tanto calor, então saía mais para comer, restaurante, comia perto da praia. Eu desfrutei muito das praias que tinham, a Praia de Samil, enfim. Alguns lugares ali, tipo de restaurantes, porque a comida é muito boa. Olha, sem dúvida nenhuma, em Vigo, buscar uma ótima marisqueria e comer esse marisco que é o Percebes. Tem muitas opções, o pessoal realmente gosta de festa, gosta de balada. Vigo é considerada a cidade da Espanha que tem o marisco mais gostoso. Gastronomia espetacular, os frutos do mar, os mariscos. Comi aquelas anchoia, pulpa lá galega, né, que é o polvo. A quantidade de restaurantes, de locais para comer em La Coruña é até difícil indicar, porque em qualquer lugar pequenininho que você chega, você encontra uma comida espetacular. Os mariscos que tem lá, realmente aqui no Brasil nem tem. Mas a carne também é muito boa. O famoso solomídio. Tem que ter o Ramon, tomar uma boa canha, enfim, um bom vinho, que adoro os vinhos espanhóis. Essa parte da culinária espanhola, principalmente da Galícia, que se come muito bem, isso eu sinto falta. A Espanha, La Coruña, é minha casa, é meu país, tenho a cidadania espanhola. Fui muito, muito feliz em La Coruña. Hoje eu sou um cidadão espanhol também, né? Tenho a nacionalidade espanhola. Sempre fui apaixonado por La Coruña e continuo sendo. Adoro a cidade pela relação que eu tive com as pessoas e também pelas essas demonstrações de carinho, todas essas homenagens. Foi muito importante essa passagem, acho que para a minha vida é uma experiência que jamais vou esquecer. E a Espanha praticamente passou a ser uma nação que eu adotei. Joguei em outros lugares, também em outros países, mas eu acho que a Espanha foi um lugar que marcou muito na minha carreira. Eu adotei realmente como uma nação, e não é por falar que eu joguei ou que estive lá. Isso que eu estou falando é realmente de coração. Visite Vigo. Visite a Espanha. Visite La Coruña, visite Espanha.